She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this. Hope I don't. Fala galera, tá começando mais um vídeo no canal. Tá pegando as mães, ó, que é pra bola. Ai, que pega mesmo. Rapaziada, hoje o vídeo é um vídeo diferente, mano. Vim aqui na cidade de Pará de Minas visitar um colega meu. Você já sabe quem que é. É o Zoinho. É eu. Esse cara é feio, não. É o Zoinho, galera. Quem lembra do Zoinho no canal, já deixa por... Vou curtir aí, já comenta nos comentários, Zoinho, volta pro canal. Galera, hoje eu encadei. Cara, sério pra caramba. E a gente vai trocar aquela ideia massa. Galera, na época que o Zoinho saiu do canal, ele saiu assim. Tava trabalhando muito e acaba que tava ajudando eu e fazendo parte do serviço dele, então acaba prejudicando o serviço dele, que trabalha em horário noturno. Na empresa grande, eu não vou revelar a empresa porque tá ruim, né, rapaziada? Já atrapalha o serviço do cara. E outro quebra-mola, né? Para de dizer, tá cheio de quebra-mola, por incrível que pareça. Voltando ao assunto, né? Aí ele falou pra mim que ia ser no canal, porque tava ficando cansado e tal. É, a gente tem que entender, né? Então hoje eu vou dar uma visitinha pra ele, a gente vai beber um tererê. Quem sabe montar o narguilha. She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this. Deixa a perola encostada na rua de asfalto, nega, a gente tá na rua de coçamento. Diz ele que está fazendo slackline. Cheguei aqui na casa dele aqui, sim. E vamos aí em busca do Zoinho, levando a coisa que mais gosta, um tererezinho. Vai dar esse menino aqui agora, ele não quer estar, né? Diz ele que tá nesse, por aqui, vamos ficar só aí. Em busca do Zoinho. Anda, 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 a gente pegou estado de chão pra chegar nesse menino e até agora não chegou. E adivinha de que você tá brincando? Tá brincando de slackline, velho. Ah, meu Deus, dá até dó. E tá a turma toda ali hoje. Que isso, mano. You want it, girl, then show me. And we ain't getting no sleep, these girls don't even know. Saiu do canal, eu vou trazer de volta. Tá vendo? O Maguinho quer que volta, né, Maguinho? Você quer, Maguinho? Não, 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 não. Adianta. É, rapaziada, vamos fazer uma troca de ideia agora, depois a gente volta. Keeping her pad and her pen in her lap. She been so bad with the men in her past. Now she just want the professor so bad. I'll give her lessons that she never had. Like taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until she... Esparta! Ei, nego, como é que você tá? Ah, lá vai, né? Pra reclamar muito não. Dá mais agora que você tá aqui, né, velho? Pô, mano, dá saudade de você, cara. Também tava, tio. Você se tá arrumando, filho. Eu arranquei lá de gratinho, não tenho pão quando te vejo. Desde aquela época que você saiu do canal. Deixa eu arrumar uma desculpa aqui. Trabalhando demais, né, velho? Galera, foi o que eu falei no vídeo. Eu falei que você saiu, foi pro ponto de trabalho. Tava trabalhando no horário noturno, né, mano? Isso. E acaba que cansa, né, mano? Tipo assim, a galera tava de... Mano, muita gente perguntando no Instagram. Por que o Zoinho saiu do canal? Por que esse piloto? Mandando eles assim, manda ele voltar. Mas não vem projeto, né, ué? Se quiser, vai dar certo, né, velho? Não vem projeto. Ano que vem, não é que essa pandemia acabar. A gente tá negociando, fazendo um sistema aqui pra dar certo, pra voltar. Que muita gente gosta no canal. Portanto, o Zeni Vlog, o dia de dia que a gente começou a fazer esse cara aqui, ó. A gente lembra do primeiro vlog, mano? Lógico, muita zoação, velho. Todos foi zoação, não, né? Não, mas o primeiro marca, né, mano? Porque o primeiro foi. De última hora eu liguei com você, a gente trocou ideia, foi na casa do Luiz. Isso. Mano, vamos fazer os vídeos comigo, vamos estar no evento e tal, a gente marcou. Aí já foi. Foi pra Betim. Isso. Depois foi pra Santa. Nós levou a Branca de Neve. A motinha dele. Eu vou deixar uma parte no vídeo aí, galera. Se liga só. Então, família. A gente acabou de chegar em casa, já deu um trato.
violento na pérola. E a surpresinha que eu falei com você, essa 160 vai atrás, ó. Atrás da garçomba dele, ó. 160 do Wesley, para de Minas. Vai ficar pampa, viu? Motinha tá aqui em cima, pau quebrando, aí negaçar a pérola ficou, ó. E partiu o trampo, né, galera? Bora pra Betim, enquanto bravos e baixos, hein? Tamo junto. Partiu, Betim, eu e o mano Wesley. Tá descendo agora, a 160 atrás, insana. E aí, Wesley, o que achou do evento? Ó, mano, top demais, velho. Só que esse drive vai ter evento sim. Carregar esse evento, mano. Tá muito top, mano. Meia-noite. E a gente tá em BH ainda, em Betim, no caso. Descendo aqui, velho, pra gente dormir. Vou ver se eu consigo dormir em casa. Pra amanhã ainda ser passando do monte, galera. Vira! Foi ela e a gente chegou naquele dia na cidade minha, né? Foi pro Betim, dá uns 70 km de Iratinga, né, mano? Isso, mais ou menos. E agora teve que lavar de última hora ainda, né, velho? É, vou. Trazou pra caramba. Trazou pra caramba, a gente chegou lá em Betim umas 7 horas da noite. E voltando, a gente chegou na minha cidade às quase uma da manhã, uma, duas. Foi uma ou duas? Às 2 horas mais ou menos, velho. E era aniversário da cidade, lá em Iratinga. E festa no povo, né? Não vou... Foi dormir 3 horas da manhã, aproveitou um pouco a festa pra acordar às 5 horas da manhã, vai ir pra Santo Antônio do Monte, rapaziada. Que mexida daquele dia, velho. E pra voltar? Nossa, velho. Não era pra acontecer, porque a gente foi com a Branca de Neve amarrada na carroceria. Foi, voltou belezeira. A gente andou pra Samonte, dá uns 130 km da minha cidade. Foi, belezeira. Na hora de voltar. Nossa, velho. Que sacrifício. Sério. Ela toda, a moto toda hora caía, amarrava, apertava até o não chegar mais, até a corda cantar. Assim de chegar a estralar, é caía. Véi, né, atrasou tipo uma hora mais ou menos, só arrumando moto, velho, que ela tava caindo. Mas foi massa, velho. Foi um rolê inesquecível, velho. Olha, aí foi os eventos todos, igual muita gente gosta do canal. Muita gente vai nos vídeos mais. Porque a gente zoava igual Mega Space, zoação que foi. Aquela vez que eu pintei o cabelo de verde. Verde desbotado pra azul, né, velho? Tava muito mexido, uns Smurf. Muita gente me zoou. Mas aí, mano, trabalho seu mas tá agora. O que você tá fazendo? Ah, velho, tá na mesma peleja, viu, velho? Mas vai dar certo, pô. Vou tentar desbombar uns horários lá, não tem assim certo. Deixa eu voltar pro canal, velho. Nem que seja, vai também, um véio. Evento, um outro evento se massa, vai outro. Dar certo. Porque a galera sente falta, mano. Igual o Araxã passado, eu pelejei pra te levar. Acabou que não deu certo. Não deu certo. Houve imprevisto, seu trampo, né, mano? Isso. Eu não revelei seu trabalho. Pode revelar ou não? Pode. Mano, eu trabalho na fábrica da Itambé, na parte de produção, e são 3 turnos. Turno da manhã, turno da tarde e à noite. E à noite. Ele pega a tarde da no... ah, o turno da noite e vai de 10 horas da de noite. 10 e meia às 6 horas da manhã. Então, fala pra caralho. E agora porque... pensa, rapaziada. Chega tarde do evento, umas 8, mais ou menos 8 horas, 9 horas. A Baitena chegou, era quase 10, cara. Nós chegou 9 e pouco. E aí... chegando, Santo Antônio do Monte, mas não chegou lá, tinha blitz na entrada da cidade. Que mexida, velho. E, mano, eu tô olhando aqui, você já vem fazendo slackline e tal. Já me mudou muito, mano. Ah, velho, praticou um esporte no cabelo, né, velho? Cabelinho. Nossa, não volta. Coloca o boné de novo. Tá a mesma coisa. Tá pior de que. Vai me ensinar a andar no slackline? Vamos lá, pô. Então, beleza. Vai me ensinar. E, rapaziada, muita gente queria uma explicação por que o Zoinho saiu do canal. E muita gente tá perguntando por que também eu tô andando, tipo assim, tô sumido do canal, tô trabalhando agora de caminhão. Sonho, né, velho? Falava comigo desde o começo do canal. A gente vai trocar a carteira também, vai pegar a E. Deus quiser, velho. Daqui a pouco tá aí. Dá pra me buscar agora a carreta, né? Ó, imagina, hein? É, e os vídeos, agora eu não sei como é que vai fazer, porque o trabalho, cara, agora foi igual você, acaba que ocupa muito tempo, tem hora de sair, não tem hora de chegar. Ah, mas tá bom, né, velho, pode reclamar não. Pô, não. Isso não. E o Narga? Vai ter pulmão Narga, né, velho? Matou saudade, bateu tempo, né, como rocha. Muito tempo, né, mano? A base é que hoje eu trouxe, mas porém não tem carvão. Nossa, velho. Só tô com uma pecinha de carvão e o rocha meu meio decente, né? Decente, né, velho? Faz um quilo de essência. Gasta 3 peças? Vamos dar uma sessão de narguile, mano. Mas hoje o dia já valeu, já consegui vincar hoje. É muito difícil pegar um horário bacana que
Geralmente essas horas, rapaziada, ele tá dormindo, descansando, porque hoje trabalha, né? Isso, daqui a pouco tô indo, né? Mano, hoje é domingo, mano. Domingo e o cara tá ralando. Então, tipo. Geralmente também os eventos é domingo, né, velho? É. Então por isso que eu meio puxado. Atrapalha chega pra caramba. Chega tarde, ainda eu tenho que trabalhar, acaba que eu não durmo e esperar a noite é puxado. É muito foda, né? E, galera, é magrinho assim, mas nunca usou nada não, viu, rapaziada? É só zoação mesmo. É só zoando a zoação, mas... Oh, é guerreiro, viu, filho? Vai ralar a noite inteira. Eu falo porque tem hora que eu fico editando, mano, a noite inteira assim. E vai tipo assim, eu fico tentando acordar no dia. Mano, não é fácil. Não é fácil não, cara. A noite parece que não rende, não rende. Não rende. Aí chega lá pras 3 horas da manhã, 4, aí que dá o horário garra. E não dá feio, tá embora. Nossa, velho. Problema, velho, que já tem que 3 anos que eu tô planejando esse horário, né, velho? Então, chega uma hora, fica muito exaustivo. E a série? Agora em agosto, né, pô? Tudo sério. Não, o problema é que a pandemia não deixa a gente fazer muita coisa, né, velho? Mas eu tô fazendo uns vídeos agora, mano, todo aleatório. Não sei se você tá seguindo o canal ainda, se tá tendo tempo. Isso. Mas eu tô fazendo uns vídeos aí de acampamento. Pode você ver, velho, nem leva a gente. Pô. Mas você rala, cara. Como é que leva? Não, tem que chamar também, problema. Independente. Mano, mas é a próxima, não são férias, né? Fazer um acampamento bacana, até é bom que passa esse tempo de frio. Isso. Dá certo. Pô. Acampar na serra, mano. Cara, a gente acampar na serra, montar o Naga. Tá três Nagas lá. É minha, mano. Leva o seu, leva o meu. Três Nagas. Do Arles. Escolhe o Arles. Senta com nós, velho. Cheguei, Maguinho. Pô. Tá, cheguei. Tá tudo com vergonha? Pô, vergonhoso, velho. Tá tudo com vergonha. Tá tendo vergonha? Que isso aí? O povo desfaz demais da gente. É porque eu tô aqui, velho? É só porque não tô nós dois, e dois ficam com ciúme. Nós dois é ganhar um sangue-rabo, mas... Voltando pro Escobar, ano passado, né, mano? Nossa, velho, que vestida, velho. De Santa Luzia até em Pará de Minas, em Minas Gerais, cara... Não deu uma hora, né, conversar desse jeito. Foi só briga. Velho, de lá que brigando, velho, de lutar. Você que fez, foi eu que fiz um stories ou foi você que fez um stories? Não lembro, velho. Foi, porque foi muito, velho, foi, então foi difícil. Foi aquele dia que, né, tô um pouco esparrado, voltando. Foi. Aí eu falando que eu tava correndo, aí bateu tipo um peguinha. Foi. E tava chegando na entrada da casa dele lá. É, maneira, viado. Maneira, viado. Calma, relaxa. Maneira, viado. Eu acho que passa direto. Pronto, agora vou parar em Garatinga, velho. Ô, mas, ô, valeu o rolê hoje, mano. Satisfação total. Muito obrigado, Renan. Tá doido? Eu que agradeço, mano. Renan, valeu, meu. Tá doido? É nóis, rapaziada. Então, agora eu vou aprender a fazer slackline. Bom, Ana, velho. Tentar um tiquinho de curtir. Brincar um pouquinho. E vou deixando esse vídeo por aí. Quem gostou, já deixa o like. Comenta o que vocês acharam. Já se inscreve. Igual eu falei no início do canal, comenta aí. Volta o zoinho, velho. Vai incentivar esse cara a voltar. Não, eu já voltei, velho. Já voltou? Já voltei. Então, galera, firmou aqui, já marcou presença. E é um local totalmente diferente. E ele que planejou esse local pra gente vir hoje. Falou assim, não, velho. Vou fazer um lugar, bem, vai lá em casa não, mano. Vamos topar no lugar pra não esquecer esse dia, pra marcar a volta do canal. Então o Zóinho tá de volta, rapaziada. Graças a Deus, eu pelejei, voltou pro canal, rapaz. Então, já deixa o like, comenta aí embaixo o que vocês acharam. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Valeu, a nós. Falou, galera. Fui. Tá gravando? Certo? Tá. Tá gravando? Puxa, fala, puxa. Vamos. É no embalo. Já, então. É, no embalo, né, velho? Então, galera, como prometi, né, velho? Se não remanzinho aqui andar de slack, né, velho? E o que você falou? O que eu falei? Voltou pro canal? Voltei, né, galera? Então vamos lá, bora andar de slack, né? Cara, velho.
vai sair. My body aches to be satisfied. My weakness comes in. Vai subir na catraca também? Foi longe, hein? É longe, olha lá. É isso aí, eu vou treinar a mão um pouquinho, depois eu volto. Ui.